Ser que eu esteja redondamente enganado, este é um dos dias mais aguardados do calendário do futebol mundial. É o começo de um novo certame, onde todo mundo vai ter a oportunidade de consolidar o favoritismo ou surpreender os adversários. São muitos times, muitos objetivos, mas Ronaldo defendeu! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Arremesso lateral. O lateral virou um presente para a defesa. Vem o passe, acabou perdendo a jogada. E eles ligaram o contra-ataque. Chegou junto e conseguiu roubar. Mandou uma bola enfiada. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Opa, que beleza. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Ronaldo está impedido. Bandeira marcou. Messi recupera e sai para o jogo. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Tomou um tranco ali e perdeu a bola. Chegou pesado e fez falta. Kanté recebeu o passe. E o time parte em contra-ataque. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Agora é com Ronaldo. Gol! Um foguete de fora da área. Foi um gol espetacular. Que categoria, hein? Ele realmente foi muito feliz na finalização. O goleiro não tinha o que fazer com essa bomba, com essa gol! Pancada. After 29 minutes is number 11. Cristiano Ronaldo! Caminho aberto, 1 a 0. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Assim não tem como, né? Passe para frente. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Vem o passe. Boa antecipação ali, matou a jogada adversária. Olha o lançamento. Boa bola, pode dar certo. Denilson recebe Messi. Partiu com a bola em direção ao gol.
Chegou por baixo para tentar roubar a bola. Fez o passe. Mandou a bola para o ataque. Decidiu jogar pela ponta. Casemiro. O juiz apitou. Termina a primeira etapa. O time perdeu o primeiro tempo, mas pode virar se continuar jogando bem e tendo um pouco. Apita o árbitro e o segundo tempo começa. Milton, é aquela questão, se vão continuar pressionando para ampliar a vantagem mínima ou ficar esperando o adversário para tentar o contragolpe. Ou quem sabe uma mistura dos dois, que eu entendo que é sempre a melhor estratégia. Roubada de bola, bela atuação da defesa, hein? E o time perde a bola no ataque. Casemiro. Teve que devolver a bola. A estratégia agora é se segurar um pouquinho atrás e sair na boa para o contra-ataque. É, mas parece que é mais com bolas longas do que uma saída por baixo. Essa estratégia pode funcionar se você tiver um meio-campo que consiga armar rapidamente o jogo assim que a defesa recuperar essa bola. Eu acho que eles realmente têm uns caras que sabem fazer isso. É a chance do contra-ataque. Tentou um companheiro mais adiantado. Casemiro. Tem muito. Messi. Recua a bola para recomeçar a jogada. O time conseguiu o contra-ataque. Agora é com o Eric. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Chutou! A zaga afasta o perigo. Está armado o contra-ataque. Mais uma tentativa que não dá em nada. Calculou bem o passe, hein? Foi bem calculado. O Internacional está claramente tentando jogar pá de cal ou atuando no contragolpe. O técnico está mandando sair para o adversário não ficar jogando na frente da grande área. Foi bem ali na defesa. Foi contra! Gol! Putz, falar o quê, né? Gol contra? Além do gol, ainda é o seu próprio time que faz? Haja animação para reverter essa história. Number 4. Number 8. Number 5. Coming on the field. Number 9. Meu amigo, só há uma coisa a dizer. Que fase! Ganharam um gol de graça do time favorito, maravilhoso. Mas eles precisam ter mais ambição do que simplesmente segurar o placar e esperar a sorte jogar com eles. Bateu pro gol! Como é que ele perdeu essa? Ele e a torcida sabem muito bem que perderam uma grande oportunidade. Ninguém sabe se vai ter outra chance como essa. Messi. Messi. Bola enfiada pelo meio da defesa. Partiram da defesa para o ataque. Chega por baixo. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Cristiano Ronaldo. Casemiro. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. As duas equipes jogaram bem. Eu tenho absoluta certeza que esse empate foi justíssimo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? A única má notícia da partida de hoje é que ela acabou. O que por mim poderia continuar até a semana que vem. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa...